Essa é a Gabi roncando. Ritmos e batidas eletrônicas, música criada e recriada pelas mãos e picapes dos DJs. Mas apenas o som não é mais suficiente para o grupo multimídia. E as pistas de dança viraram palco para os CJs, os Cine Jockeys. É uma evolução para DJ, mas ao mesmo tempo é trabalho de cineasta. Ray e Tony são considerados os inventores desse tipo de performance que, segundo eles, é feita por meia dúzia de artistas do mundo. A dupla inglesa criou o duo Addictive TV. 3. Tá filmando! Caralho, velho! Roncando, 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 roncando. Abel roncando, todo mundo roncando.